que é o António Zambujo, e que aceitou vir cantar connosco o Não Ouviste Nada, que é uma canção que fala de uma canção também assim, e achamos que ficou muito bem a minha voz do António. Estava a pedir uma voz doce e malandra. E ele encarnou muito bem as personagens. Pois. É muito engraçado o diálogo que ele fez comigo, especialmente no final, aquela dança. Sim. Can we do the second one? Parece que ela cisma.